Eu já estou recebendo a imagem de um tremendo, de um buracão ali, ao vivaço aqui do programa com o Alexandre Ferreira, trazendo as informações para a gente aí da região metropolitana. Isso é aquela sensação que eu sempre digo para nós aqui, né? Os caras parecem que fizeram igual Pilatos, lavaram as mãos. Ferreira, muito bom dia, bom trabalho para você. Onde é o endereço, onde reside este buracão aí, Ferreira? Eita lasqueira, bom dia Anderson, bom dia para você e para todos que nos acompanham aqui pelo Jornal da Cidade. Anderson, isso aqui é rua José de Lacerda Sintra, será que é parente da Marina por causa do Sintra? Vamos saber, hein? Aqui no bairro Bosque da Saúde, ó, bem aqui atrás já é a avenida do CPA, Anderson. Vou pedir pro nosso cinegrafista só virar para essa parte aqui, Cristian, ó, ali a gente consegue ver até um pouquinho das obras do Complexo Leblon ali, ó, bem mais para cá, Cristian, por favor, um pouquinho da esquerda aqui, ó, ali a gente já consegue ver as obras do Complexo Leblon, ó, bem aqui, logo atrás da avenida do CPA, está localizado essa cratera, Anderson. Não é nem buraco mais isso aqui, é a cratera. E eu compartilho, Anderson, do mesmo pensamento que você. Parece que a cidade foi abandonada e parece que teve uma chuva de meteorito, né, na madrugada, durante o ano, porque tá a cidade inteira dominada por buraco em tudo quanto é lado. E esse aqui é mais um exemplo da buraqueira que tá acontecendo aqui. E esse aqui é um detalhe, Anderson. Esse buraco aqui, ele já tá cedendo, tá bem perigoso e os moradores fizeram essa gaiola aqui onde eu tô aqui, ó, que tá em volta de mim, para poder sinalizar pros motoristas, motociclistas que passam por aqui pela rua. É uma rua bem movimentada, Anderson, bem aqui, ó, é uma igreja, bem na frente desse buraco, é uma igreja. Vem família aqui, idoso, idosa, criança, homens, mulheres, carros passam por aqui, estacionam por aqui para poder, né, ir ao culto, né, nos dias que tem culto aqui nessa igreja, para poder vir para a igreja. Não tem como por causa desse buraco aqui. Os moradores fizeram essa tela de proteção aqui, colocaram isso aqui, mas mesmo assim, Anderson, a prefeitura, ninguém faz nada. Prefeito Abílio, né, o prefeito eleito, vai ter um trabalhão para consertar as ruas da nossa cidade, Anderson, principalmente esse buraco aqui. E olha só, a nossa câmera tá aqui, o Cristian tá colocando a câmera dentro do buraco, Anderson, para quem tá nos assistindo ter noção do quão está perigoso isso aqui. Por quê? Porque tá cedendo com as chuvas, tá cedendo ainda mais e a situação está desesperadora. Eu vou só pedir um favorzinho, Anderson, vou pedir pro nosso auxiliar aqui nos ajudar. Por quê? Porque aqui, Anderson, tá cedendo nessa parte da rua aqui, ó, desse outro lado aqui. Vou pedir pro nosso cinegrafista mostrar essa parte aqui. Aqui já tá cedendo, a gente consegue ver algumas rachaduras desse outro lado, ou seja, no meio da rua, mais da metade da rua, já tá podendo ceder. E se os carros passarem por esse lado aqui, ó, se encostar um pneu de um carro, de um caminhão um pouco mais pesado, isso aqui vai ceder. Então a gente vai afastar isso aqui um pouco mais, obrigado, Moisés, e afastar também do outro lado aqui, ó. Por quê? Porque se o motorista passar aqui, Anderson, já era, vai ceder ainda mais, vai cair ainda mais. Puxa esse outro lado ali, Moisés, por favor. Vai ceder ainda mais e pelo menos essa tela de proteção vai sinalizar e proteger, como o próprio nome já diz, tela de proteção, para poder sinalizar isso aqui, ó, para nenhum motorista cair aqui e sofrer um acidente, né, e ter prejuízo com seu veículo e também causando até um prejuízo para a própria saúde, né, Anderson? Pode machucar, pode acontecer alguma coisa pior ainda por aqui. Eu vou deixar essas imagens para você, volto contigo aí no estúdio. Olha, Ferreira, a gente está vendo aí esse estado de abandono que a gente tem mostrado ao vivo todos os dias aqui no programa, vários pontos da cidade, e parece que a gente é até insistente, né? O Ferreira deu uma volta com a câmera para mostrar não só a dimensão do buraco, mas também a dimensão do problema, porque atinge toda a comunidade aí desta região. E aí, o que fazer, né? A quem recorrer? Eu vou fazer até o seguinte, uma coisa que faz tempo que eu não peço para a produção. Vamos pedir para a Secretaria de Obras, né? Vamos falar com a Secretaria de Obras. De repente, eles têm alguma outra explicação para dar para a gente com relação a isso. Por que que um buraco numa região tão importante dessa, da capital, eles não conseguem tapar, eles não conseguem fechar? Isso aí tudo está ao vivo, viu, galera? Você está acompanhando aí, ó. São imagens que nós estamos fazendo agora, exatamente às 7h25 da manhã. Todo mundo sabe disso, né? Que o Ferreira circula ao vivo a região metropolitana. Aliás, é a única emissora de TV que faz isso, né? Tem uma equipe volante durante todo o programa, mostrando a nossa capital, a nossa gloriosa Várzea Grande, sempre ao vivo. E a preocupação que eu tenho, Ferreira, sabe qual que é também? É quando você chega perto desse buraco aí, que a gente vê que está desabando tudo. Você não tem medo não, Ferreira, de escorregar e cair nesse buraco ou desse negócio? É, tudo bem que você está magrinho, né? Mas você não tem medo não de pisar aí, desse negócio quebrar mais, não?
Anderson, eu não tenho medo não, mas eu gosto de mergulhar a fundo nas nossas entradas ao vivo para mostrar, assim, porque se é perigoso para nós, né, a equipe de reportagem que está aqui mostrando, né, os problemas da comunidade, imagina para a própria comunidade, que muita gente às vezes não tem essa noção. E aí, às vezes, passa por aqui e pode causar um acidente ainda mais. Então, maior, né? Um acidente ainda mais perigoso. Então, por exemplo, a gente vem até próximo esse buraco aqui pra gente mostrar o quão perigoso é, o quão perigoso está sendo. E ninguém faz nada. E essa é a nossa preocupação. E é esse o nosso objetivo. Mostrar isso aqui pra ver se alguém toma alguma atitude pra melhorar a vida dos nossos telespectadores, dos nossos cuiabanos, das pessoas que precisam do serviço público. Porque, poxa, Anderson, a gente paga imposto, a gente paga taxa de lixo agora, a gente paga tanta coisa para ter isso aqui na rua de casa, né? Aqui tem vários condomínios, Anderson, aqui tem família morando por aqui, muitos prédios por aqui, muitas pessoas passam por aqui, né? Estacionam por aqui, ó, tem duas senhorinhas fazendo caminhada logo mais ali na frente, na esquina. Então, assim, é perigoso. Então, a gente vem para cá, a gente sobe aqui, ó, deixa eu só mostrar aqui, ó. A gente vem, Anderson, para mostrar mesmo. Eu venho bem próximo ao problema para mostrar o quão perigoso está. Claro, eu tenho essa noção de que se eu cair aqui, pode acontecer alguma coisa comigo. Mas eu acho que vale tudo pra gente poder mostrar o problema, mostrar a intensidade desse problema, para ver se alguém vem aqui, para ver se alguém olha, fica com dó, pelo menos, e vem arrumar essa situação aqui. Contigo aí no estúdio. Tá certo, Ferreira. Obrigado aí pelas informações. É um absurdo, né, gente? Falar mais o que disso, né? Nesse final de gestão do prefeito Emanuel Pinheiro. Não tem mais o que falar, né? A não ser tomarem atitude para fechar o buraco, para tapar o buraco, ou quer que mais alguém morra através disso.